recolher, ou ao que eles vão fazer e tudo mais. Eles são treinados através de um som. E se eles não conhecem este som, como eles se preparariam? Se os soldados não conhecem o som, como eles podem proceder se eles não conhecem o som? Eu mesmo passo todos os dias pela manhã na frente do quartel-general da região sul do Brasil. E ocasionalmente, bem na hora em que os soldados estão com uma corneta na mão, produzindo um som, eu não entendo o que significa aquele som, mas do outro lado da rua eu observo que há movimentos. Soldados começam a movimentar-se, a tomar um certo tipo de posição. Eu não sei se aquela corneta significa que há alguém importante está para passar ali naquele momento, mas eu sei que para eles que são treinados para agirem conforme o som da trombeta, eles sabem o que significa. Pode soar a trombeta do amanhecer, o soldado está dormindo e ele escuta aquele som e diz: é hora de levantar, a trombeta está soando. Ele pode estar dormindo e ser acordado pelo som da trombeta, mas esse som é som de batalha, é som de levantar. Pode ser no meio da noite, o som da trombeta de uma guerra está soando, o inimigo está vindo, eles têm que conhecer aquele som. É o que Paulo está dizendo. A trombeta tem que produzir um som correto. Se o inimigo está vindo e o homem que tem a corneta soar um som de descanso, quando na verdade deveria soar o som de alerta que o inimigo está vindo, todos aqueles homens perecem, porque a trombeta deu um sonido incerto. Todos serão mortos. Era para soar um som de levantar-se. Rapidamente o inimigo vem sobre nós. É como o irmão Branco pregou a mensagem: sentinela, como está a noite? Atalaia, como está a noite? Aquele homem que fica na torre de vigia, lá no alto, enquanto a cidade dorme, enquanto as pessoas daquela cidade estão descansando em suas camas, ele está vigiando para ver se nenhum mal vem sobre a cidade. Se algum mal se aproxima, o atalaia, ele pega sua trombeta e dá um som para acordar a cidade. Agora, o que isso tudo significa, meus irmãos? É o som do Evangelho, é a mensagem, é a palavra de Deus. Irmão Branco diz que o único som correto é o som da palavra de Deus. Amém. E a palavra de Deus no seu tempo. Hoje não é o tempo do som do Evangelho do Calvário. Amém? Ainda que nós possamos pegar a corneta e tocar perfeitamente o som do Calvário, da rude cruz, mas não é este o som principal. Não é o tempo da rude cruz. Hoje o som é outro. Hoje o som é o som de Apocalipse 10. Por isso que o Branco diz 134, o som incerto. Denominações simplesmente não poderia ser isto. A denominação dá um som incerto. Vê, meus irmãos?
a denominação dá um som incerto. Mas as denominações, elas se utilizam da Bíblia para poder pregar seus sermões, mas o som está incorreto, está fora do tempo. As igrejas da mensagem estão dando um som incerto. Eles estão dando um som de primeira e segunda etapa, quando deveria estar soando o som da terceira etapa. Suas trombetas estão dando um som incerto. Estão apenas pregando que o batismo é em nome de Jesus Cristo, que Deus enviou um profeta, que esse profeta é William Branham, que viveu na América do Norte, que Deus lhe deu dons de cura, que ele teve visões, que Deus operou maravilhas através dele, e não é hora deste som. A trombeta está incerta. O atalaia que segura a trombeta, que segura a corneta, está levando aquele povo à destruição, porque é a hora do som da vinda do Senhor. É a hora do som de Apocalipse 10, 8 a 11. Este é o som da vinda do Senhor. Esta é a palavra de Deus. Denominações dão sons incertos. Deixe-me, 134, o som incerto, só lhe mostrar que isto é um som incerto. Você vai a esta denominação, eles dizem: nós temos isto, o resto deles não tem isto. Certo, meus irmãos? Você vai na igreja batista, eles têm isto, e eles se gloriam de ter isto, e o resto deles não ter aquilo que eles têm. Mas ao mesmo tempo, aqueles demais têm algo que eles não têm. Você vai nos pentecostais, eles têm os dons, as igrejas nominais não têm. Você vai nas igrejas nominais, eles têm um estudo profundo das escrituras. Vai nos pentecostais, os pentecostais não têm. Os pentecostais são superficiais. Os pentecostais agem pelos arrepios, pelos impulsos, pelos gritos. São sons denominacionais. São sons incertos. São sons que não preparam. São sons que não te sacodem, não te aprimoram, não te aperfeiçoam. Denominações são sons que não podem produzir aperfeiçoamento. Você vai numa, o resto deles não tem isso, está bem. Você vai àquela denominação, vai até a outra, nós temos isso, eles não têm isso. Vem em cada denominação, o irmão Branham diz, há 900 igrejas denominacionais diferentes. Isso o irmão Branham estava pregando lá nos anos 60. Há de 900 igrejas diferentes nos Estados Unidos da América. Você imagina hoje, depois de mais do que 50 anos atrás, quantas milhares de denominações não existem? Você imagina no Brasil, este país enorme, quantas denominações não existem? Mas que sons estão produzindo? Qual é o teor da sua mensagem? Qual é o núcleo da mensagem? Qual é a parte principal? Qual é o foco da mensagem? Você pode pegar a folha do passado e soar o som da igreja, mas você tem que fazer aquele som enquadrado com o som correto do dia, com o som do dia de hoje. Você pode ler o que Deus fez lá nos dias de Moisés, nos dias de Noé, nos dias de Cristo, nos dias da igreja primitiva, nos dias das eras da igreja, nos dias do irmão Branham, mas você tem que trazer para os dias que nós estamos vivendo, que Deus tem usado um homem para cumprir Apocalipse 10, 8 a 11, para a trombeta poder soar este som correto. Se a trombeta não chegar até este tom, até essa altura, até esse versículo do capítulo 10 de Apocalipse, se não chegar até lá, é som incerto. Não são os denominacionais que não creem no irmão Branham, mas os que dizem crer no irmão Branham também têm sons incertos, porque eles creem em uma parte da mensagem. Outro grupo que diz crer no irmão Branham crê em outra parte da mensagem. Uns creem na ressurreição isolada,
ouvintes. Eles não creem na vinda da terceira etapa. Eles não creem na visão da tenda. E eles não sabem explicar para o povo estas coisas. Isto é som incerto. Mas graças a Deus, por sua palavra, que nos traz um som correto, um som certo, um som perfeito. Graças a Deus, por sermos ensinados por Deus, por ter ouvido a Deus, por ter aprendido com o Pai. Graças a Deus pela predestinação, porque irmão Brandes, nesta mesma mensagem no som incerto, a respeito de Lucas 17:31, naquele dia, quem estiver no telhado, tendo os seus utensílios em casa, não desça a tomá-los, e da mesma sorte, o que estiver no campo, não volte para trás. Irmão Brandt diz que Jesus estava lhes respondendo 3 perguntas, quando anteriormente Jesus e os discípulos olhando o templo, Jesus disse: não ficará pedra sobre pedra que não seja derribada. Logo depois no monte, perguntaram: Senhor, que sinal haverá destas coisas, e que o templo vai ser destruído, e que haverá essa destruição, e que sinal haverá do fim do mundo e da tua vinda? O irmão Brandt diz que fizeram-lhe 3 perguntas, e ele as respondeu sequencialmente. Naquele dia, quem estiver no telhado não desce para casa, quem estiver no campo não volte para pegar seus pertences, fuja. Irmão Brandt diz que aquele dia era quando o general romano Tito cercou Jerusalém, invadiu Jerusalém e massacrou todos os judeus que estavam na cidade. Irmão Brandt diz: só os que escaparam foram os que ouviram Jesus, e quando eles viram Jerusalém sendo sitiada, eles lembraram do som das palavras de Jesus: fuja! E eles fugiram e puderam sobreviver. Então, meus irmãos, você tem que aprender com a palavra de Deus. Você tem que ver os acontecimentos de acordo com as Escrituras. E quando aquele som começar a soar, você vai dizer: onde é que eu já escutei isso antes? Entende? Quando a corneta, quando a trompeta começar a soar, você vai ouvir, vai dizer: onde foi que eu escutei? Os discípulos, onde foi que não? Lembra aquele dia que Jesus disse que não era para voltar a buscar nossos pertences? Porque se nós voltarmos para casa agora, nós seremos emboscados. Irmão Brandt disse que os sacerdotes viram Jerusalém sendo sitiada, viram a cidade sendo cercada, e eles disseram: devemos ir ao templo orar. Um som incerto. Não era hora de ir orar. Muito bem ir orar no templo, muito bem pedir a Deus pelo livramento, muito bem pedir a Deus que pudesse livrá-los, mas o som estava incorreto. Aquele podia ser um som certo, mas não para aquela hora, não para aquele dia. Jesus Salvador, Jesus Mediador, Jesus Curador, é um som correto, mas nos dias em que nós estamos vivendo, há um som mais excelente, há um som da vida do Senhor. Por que as denominações são incorretas? Porque elas não têm este som de Apocalipse 10. As denominações não têm o som de Apocalipse 10, quando Cristo desceu do céu vestido de uma nuvem. Eles nada sabem a respeito disso. Me diga que batistas,
recordo o parágrafo, mas está nessa mensagem. A batalha é a vinda do Senhor. Em cada tempo, cada mensageiro, cada pregador produziu um som, o som correto daquele dia. Mas hoje, meus irmãos, é um dia excelente. É um dia em que nós podemos escutar estas coisas. Jesus falou daquelas coisas, mas também Jesus falou do nosso tempo, não é verdade? Ele falou: olha, quando virdes estas coisas, não fujam, orai para que a vossa fuga não aconteça no inverno, nem no dia de sábado, daquele dia, daquele tempo. E que sinal haverá do fim do mundo? E que sinal haverá da tua vinda? Aí Jesus diz: como foi nos dias de Ló. Agora Jesus está dando uma letra, está dando uma palavra para os nossos dias, para os dias da vinda do Filho do Homem, como foi nos dias de Ló, como foi nos dias de Noé, como foi nos dias de Ló, quando 3 anjos desceram do céu. Nos dias de Ló é o mesmo dia de Abraão. Os dias de Ló é os dias em que Ló morava em Sodoma e se assentava à porta da cidade. É o mesmo dia em que Abraão estava sentado solito na montanha. Como foi nos dias de Ló, assim será a vinda do Filho do Homem. Não só a corrupção de Sodoma e Gomorra, como nós vemos no mundo aí, a corrupção em homossexualismo, em casamento e divórcio, nos dias de Noé. Mas é esse outro lado que nós não víamos, se não fosse o irmão Branco clarear para nós. 3 anjos desceram do céu nos dias de Ló. 3 anjos desceram do céu e foram visitar Abraão. E 2 deles, depois de estar com Abraão, desceram a Sodoma, e um ficou com Abraão, o qual era o próprio Deus encarnado. Esse é o som da vinda do Senhor, é a letra sendo produzida, é a melodia sendo produzida, são as notas sendo impressas no livro. Vocês entendem que agora estou misturando também? Um livro de música, para poder tocar, para poder olhar. O músico, você já viu as sinfonias tocando? Todos eles têm um caderninho assim, um livro, e ali está aquele monte de risco que nós não entendemos. Nós que não somos músicos não entendemos, mas quem estudou entende, quem ouviu entende, quem se preparou entende. Para o homem chegar com o seu instrumento e fazer parte daquela sinfonia, ele teve que ter muitos anos de preparação para ser admitido naquele grupo, para que quando ele chegar a hora de apresentar o espetáculo, ele vem com o seu instrumento, ele está ali, e na hora que o maestro faz o movimento, ele sabe qual é a folha, ele sabe qual é a música, ele sabe o tempo da música, ele sabe qual é o som que ele tem que produzir no seu instrumento, ele sabe qual é a sua mensagem. O pregador tem que saber qual é a sua mensagem. Amém. Tem que saber qual é o seu tempo. Nós não estamos no tempo pentecostal, nós não estamos no tempo da primeira e segunda etapa, nós não estamos no tempo do irmão Branco, nós não estamos no tempo de Apocalipse 10, 1 a 7, nós estamos no tempo de Apocalipse 10, 8 a 11. Amém. E o povo não aprende, e o povo não quer aprender, e o povo insiste na letra pentecostal, eles insistem em ficar na folha anterior da música, eles insistem em ficar como um maestro lá do tempo de Lutero, um maestro lá do tempo de Wesley, um maestro pentecostal. Foi boa aquela música, mas hoje aquela música já não pode te livrar da batalha, já não pode te preparar para a batalha. E o que é isso, meus irmãos? Nós precisamos ser arrebatados, nós precisamos ser levados dessa terra. Há uma promessa bíblica, 1 Tessalonicenses
4,16, porque mesmo o Senhor descerá do céu com alarido e com voz de arcanjo e com a trombeta de Deus, e os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens a encontrar o Senhor nos ares, e assim estaremos sempre com o Senhor. Agora, esse Senhor que desce do céu é a vinda do Filho do Homem. Esse Senhor que desce do céu, em 1 Tessalonicenses 4,16, é a mesma escritura de São Lucas 17, 26 a 30. O Filho do Homem, Deus vindo em carne humana, Deus pisando essa terra entre os gentios, o Senhor descendo do céu numa nuvem, como foi fotografado, como foi mostrado pelas revistas norte-americanas, aquela nuvem misteriosa. É o Senhor descendo do céu com alarido, voz de arcanjo e trombeta de Deus. Aquela nuvem na América do Norte é Apocalipse 10, e viu outro anjo forte que descia do céu vestido de uma nuvem. Olha como o som dá um som certo, um som correto, uma mensagem correta. No início do livro de Atos, porque estás olhando para o céu, esse Jesus que acima do céu foi tomado, uma nuvem o ocultou, ele há de vir como para os céus, o vistes ir. O Senhor já desceu. Ah, mas como pode o Senhor já ter descido e esse mundo continua aí? Quer dizer, que o que nós estamos fazendo aqui? É a falta da produção de um som correto, que está na sua cabeça, um som denominacional, como estava na nossa cabeça um som denominacional. Nós não sabíamos que quando Jesus voltasse não se daria um arrebatamento na vinda do Senhor. A vinda do Senhor viria, o Senhor viria para trazer uma mensagem, para nos preparar para o arrebatamento. O Senhor não viria e nos arrebataria logo de imediato na sua vida. Isso era coisa da nossa cabeça, que foram pregados ao longo de muitos anos pelas denominações, que eles ainda pregam. Mas ele não é de acordo com a Bíblia. De acordo com a Bíblia, a segunda vinda de Cristo é ele vindo como Filho do Homem, é Deus numa carne humana. Como Deus estava lá com Abraão, lá na montanha, debaixo dos carvalhais de Mamre. Esta é a segunda vinda de Cristo. É Deus numa carne humana, de costas para a tenda e discernindo os pensamentos de Sara, discernindo os segredos dos corações, do coração de Sara. Foi o que aconteceu na América do Norte, quando Deus veio em carne humana. Em William Branham, ele veio também em Oral Roberts e Billy Graham, porque foram 3 anjos que desceram do céu. Ele ficou com Abraão na montanha, Elohim, Deus em carne humana. Deus em William Branham ficou na montanha, ficou no tabernáculo Branham, discerniu os pensamentos dos corações das pessoas, enquanto Billy Graham e Oral Roberts não estavam no tabernáculo Branham. Billy Graham foi para as igrejas nominais, Oral Roberts foi para os pentecostais, e quanto mais eles pregaram, mais aqueles denominacionais ficaram cegos, como foram lá nos dias de Ló, quando feriram os sodomitas de cegueira. Vê como o som é correto, meus irmãos? Vê como o som é harmonioso? Vê como a música é boa? Vê como a música não é enjoativa? Essa música é a palavra de Deus, é o som da palavra de Deus. Mas só aqueles que foram instruídos, só aqueles que aguardam por isso, só aqueles que amam a vinda do Senhor, só aqueles que se importam com os parágrafos da mensagem, só aqueles que se importam com os versículos da Bíblia. Amém. O povo não se importa com os versículos da Bíblia. De acordo com as denominações, Jesus é o maior mentiroso que existe. Porque Jesus disse: quando a figueira começa a brotar, vocês notam que os brotos começam a se tornar
prometeu. Israel retornou para sua pátria em 1948 e desde então é uma nação. Desde então a figueira tem brotado e florescido e já se passou muito mais do que 40 anos. E cadê a promessa? Oh, meus irmãos, como é bom poder pegar esta folha da Bíblia, este versículo, São Mateus 24, 32, desta promessa, e incluir nesta mensagem que pregamos, que ouvimos, que aprendemos, que cremos. Porque o único povo que pode tocar esta música, tocar esta nota, é o povo que crê em João, é o povo que crê em Apocalipse 10, 8 a 11. O povo que crê em William Branham não pode tocar 24, 32 de São Mateus, eles não conseguem tocar. Eles podem até ter a trombeta, eles podem ter uma trombeta do último modelo, eles podem ter uma trombeta poderosa, eles podem pregar para todo o Brasil e fora do Brasil, mas eles não conseguem tocar estes versículos. Eles não conseguem tocar Apocalipse 10, 8 a 11, eles não conseguem tocar sete horrores, eles não conseguem tocar novo nome, eles não conseguem tocar o sétimo selo. Suas trombetas são falhas, são desorganizadas, são fora do ritmo, são fora do tempo. Não tem som que possa produzir um rapto. Suas trombetas são trombetas de cópias, são trombetas insuficientes, são homens que não têm mensagem, que são copiadores. Não precisa ser um copiador, una-se aos genuínos, torne-se um genuíno. Deus te abençoará ao querer estar ao lado de um genuíno. Não, eles querem eles tocarem a trombeta. Eles querem eles mostrarem que eles sabem, que eles entendem, que eles têm, que eles querem mostrar, que eles querem ensinar. Eles não querem aprender, eles não querem ser humildes, eles não querem se tornar insuficientes. Meus irmãos, e por serem assim, tornam-se adeptos de Satanás. O som da vinda do Senhor. Meus irmãos, eu ia ler aqui, vamos ler. Suas infalíveis palavras de promessa. Israel está em sua terra natal. 34. Ela é sua própria nação. Ele tem seu próprio dinheiro, sua própria bandeira, um membro das Nações Unidas. Ele é simplesmente uma nação. A primeira vez por volta de 2.500 anos, desde que ele foi nação. Você vê? Desde que Israel foi sitiada por aquele general romano e tudo aquilo aconteceu, nunca mais eles voltaram a ser nação. Aí os judeus se espalharam pelo mundo, os judeus estavam espalhados pela Europa, por isso que na abertura lá do sexto selo, aqueles animais, aqueles cavaleiros foram soltos, Hitler, Mussolini, Stalin, Eichmann, para perseguir o quinto selo, para perseguirem os judeus, para forçá-los a voltar para a sua pátria, para poder cumprir a escritura, para que a figueira pudesse brotar. Então Israel retorna, torna-se uma nação. E Jesus prometeu aquilo, Jesus prometeu, certo? Hoje assim, eu não creio, me lembrando, eu não creio nesse negócio de João. Você não crê nem em Jesus, que morreu na cruz do Calvário, comprovadamente, ele morreu e ressuscitou. Se você não crê em Jesus, que fez tantas coisas miraculosas, você vai crer em João? Não, você é filho da perdição, você é filho de Satanás, você é filho da dúvida, você é filho da cópia, você é filho de Coré, de Datã, de Abirão. Você prega a terceira etapa sem a mensagem de um homem só. Você é parente do Coré. O Abirão é teu tio, teu irmão, teu pai. O Datã é tão familiar a você. Vocês entendem? Coré, Datã e Abirão eram aqueles que não se sujeitavam à liderança de Moisés, uma liderança escriturística, uma liderança dada por
Deixa eu pensar um pouco, deixa eu dar uma interpretação para isso, deixa eu buscar a Deus para ver o que significa isso mesmo. Para buscar a Deus, você tem que buscar a mensagem de João. Buscar a Deus você vai ter que ouvir nos CDs, você vai ter que conectar na internet www.apalavrafalada.com.br. Isso é buscar a Deus. Você, não, eu vou orar. Não adianta orar, meus irmãos. Não adianta orar. Você não é um tocador. Você não foi ordenado para soar trombeta. Sai tudo errado. A trombeta sai, o som todo distorcido. É um som que dispersa as mensagens, meus irmãos. Porque tem muito crente da mensagem capenga, muito crente da mensagem que voltou para o mundo para beber cerveja, para fumar, para ir nos jogos de futebol, porque eles ouviram mensagens capengas, mensagens que não eram a mensagem. Ouviram pregações, ouviram até a leitura da mensagem do Montblanc, que é a verdade, mas com as interpretações dos corneteiros, dos trombeteiros, daqueles que não sabem produzir um som correto. E aquele som não pode trazer libertação, não pode trazer salvação. Aquele som não pode expulsar aqueles demônios da vida daquele homem, e ele volta para o mundo. Falta do som correto. Mas nós temos o som da vinda do Senhor. Nós estamos escutando a vinda do Senhor. Nós estamos nos preparando para o arrebatamento. Nós não seremos, vamos chegar no céu assim, o Senhor se chama Abraão, que surpresa. Não, nada de surpresa. Nós já sabemos aqui que Jesus se chama Abraão. Nós já sabemos aqui que ele desceu do céu, em Apocalipse 10, numa nuvem, pôs um pé na terra e outro no mar. Nós já sabemos que ele veio e trouxe o livrinho aberto. Nós já sabemos que o sétimo selo foi aberto, que todos os demais selos foram revelados. Nós já sabemos qual é o novo nome. Nós sabemos que depois da partida do profeta William Branham, Deus levantou outro homem chamado João na Bíblia para tomar a espada da mão do sétimo anjo. Nada de surpresa. Quando nós chegarmos no céu e um estiver ao seu lado e outro estiver ao seu outro lado, nada de surpresa. É o nosso ambiente, é a nossa música. Nós sabemos disso, mas quem não sabe, diga que pentecostais sabe disso, diga que nominais sabe disso, diz que os crentes da primeira e segunda etapa sabem nada. Se você chegar nessas igrejas da mensagem e falar a palavra certo a voz, que será que vem? Não é uma música que eles saibam, não é um som que eles reconheçam. Eles reconhecem a música do inferno, a música denominacional. Meus irmãos, são coisas fortes, né? Mas é tempo de batalha, é tempo de guerra, é tempo de escutar um som, ou você escuta um som que te prepara para o rapto, ou você escuta um som que te deixa calmo e tranquilo para quando vier a grande tribulação. O que as pessoas preferem? As pessoas preferem o soar do tamborim da denominação e falar bem de Jesus, Ele é meu amor, do que escutar a mensagem dizer Ele não é mais o amor que você pensa que é, da maneira como você pensa que Ele é. Ele é juiz, Ele é leão, Ele é os trovões, Ele é Apocalipse 10, Ele é branco. Não, mas eles querem o som melodioso, aquele que escorre lágrima. Eles não querem aquele som que cause pavor. Você já pensou? Numa batalha, numa guerra, o coração do soldado como é que fica? Batendo e com uma espada na mão, e é hora de batalhar. Ele já não é mais mediador, já não há mais misericórdia, já não há mais intercessão. Ele saiu do trono, ele desceu em Apocalipse 10. Ele vem para nos buscar, Ele vem para nos levar. A trombeta está soando. Você espera, quando soar, a trombeta já soou, a trombeta está soando, a trombeta de João está soando, João está soando sua trombeta. Deus está em cena, Deus está cumprindo sua palavra. Ainda não deu rapto, é por causa desses versículos que tem que cumprir em Apocalipse 10.
E só uns poucos que permanecem, só uns poucos que creem, só uns poucos que amam essa palavra, só uns poucos que se dedicam a esta mensagem, que podem ouvir o som e se preparar. Meus irmãos, vamos quase encerrando aqui. Mensagem rápido, parágrafo 96. A primeira coisa é o alarido. Irmão Branco diz que no parágrafo 81 da mensagem rápido, que as três coisas, alarido, voz de arcanjo e trombeta de Deus, sucedem em sua descida, na vinda do Senhor. Lá no Monte Pôr do Sol, quando ele desceu, é alarido, voz de arcanjo e trombeta de Deus. Irmão Branco diz: a primeira coisa é o alarido, logo a voz e depois a trombeta. Amém. Eu fico pensando, né, meus irmãos? O alarido é um mensageiro preparando as pessoas. O alarido é um mensageiro. William Branham. A segunda coisa é a voz da ressurreição. Queira ou não, a voz da ressurreição já foi dada na abertura dos selos. Não é quando Jesus clamou na cruz do Calvário, está consumado, ali foi a voz da ressurreição. Muitos santos que dormiam foram levantados, eles foram ressuscitados. Quando Jesus na cruz do Calvário exclamou: está consumado, Abraão acordou, Isaac acordou, Jacó acordou, Israel acordou, Moisés não morreu, né? Mas aqueles irmãos do Velho Testamento, Elias também não, né? Samuel, todos os profetas do Velho Testamento acordaram. Quando os selos foram abertos, aqueles santos das eras da igreja acordaram, porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido, que é um mensageiro, voz de arcanjo. Agora, meus irmãos, eles não saíram do sepulcro. Isso aí nós aprendemos na mensagem, o pastor pregou para nós, e é perfeito o som. Amém. Porque a Bíblia diz: e saindo do sepulcro depois da ressurreição dele. Ou seja, eles acordaram na sexta-feira, mas saíram dos sepulcros no domingo. Amém. Eles acordaram quando os selos foram abertos, mas eles ainda não saíram. Eles vão sair, nós os veremos. Nós, ao vermos, seremos transformados, seremos mudados num abrir e fechar de olhos. Amém. Nós quem? Nós que cremos nos trovões. Aleluia. Glória a Deus. Nós quem? Não pensa nós, é vocês que não creem no novo nome. Vocês não. William Branham, o profeta de Deus, 75, o primeiro selo. Virão 7 trovões misteriosos que nem chegaram a ser escritos. Apocalipse 10, 4. E creio que através destes 7 trovões serão revelados nos últimos dias para juntar a noiva para a fé de arrebatamento. O que temos no momento, nós não conseguiríamos fazê-lo. Temos de avançar. Precisamos dos 7 trovões. Meus irmãos, para o povo que é inteligente, para o povo que tem revelação, para o povo que tem o intelecto de Deus, o intelecto divino, a rapidez do olhar de uma águia, a mente de uma águia, 7 trovões é que nos dão fé de rápido. Então você deve saber que sem 7 trovões não tem rápido. Sem 7 trovões você está à mercê da grande tribulação. Sem 7 trovões eu estou à mercê da grande tribulação. E o que é 7 trovões? Irmão Branco diz 283 do primeiro selo. Os trovões é um novo nome. Jesus na terra, seu nome foi Jesus, o Redentor. Mas quando ele conquistou a morte, o inferno, subiu ao alto, recebeu um novo nome. Isso é de acordo com a Escritura. William Branham não falou bobagem não. William Branham falou de acordo com a Escritura, porque Jesus em Apocalipse disse que ele tem novo nome. Irmão Branham disse: quando ele subiu, ele recebeu um novo nome. Quando Paulo, antes de ser Paulo, era Saulo, venceu, recebeu um novo nome. Pedro não era Pedro, ele recebeu aquele nome porque ele venceu.
dizer: não deem suas pérolas aos porcos. Esse som divino não jogue aos porcos. O porco não vai comer, meus irmãos. O porco vai pisotear. Se chegasse a nuvem, 7 trovões, 7º selo, a mensagem de João, você dá assim os porcos. Não é assim? O porco é da lama, o porco é da coisa suja, o porco é da terra, é das coisas de baixo. Não é das coisas do porco, parece que nem olha para cima. Não é verdade? O porco só olha para baixo, ele olha para cima, olha porcão, olha a nuvem. Amém. Olha o Senhor descendo do céu. Olha os 7 trovões. Mas não deem suas coisas santas aos porcos. Jesus vem, aí vem o alarido, a voz de arcanjo. A segunda coisa é a voz da ressurreição. É a mesma voz que encontramos em João 11, 38 e 44, a qual chamou Lázaro do sepulcro. Temos, pois, a preparação da noiva e logo a ressurreição dos mortos para subir todos juntos. Agora observe, são 3 coisas que sucedem. A seguinte, qual será? A trombeta. Eu sei que essas 3 coisas sucedem na vida do Senhor, que foi me lembrando, mas bem que nós estamos escutando uma trombeta hoje, não estamos? Um alarido, uma voz e uma trombeta. Uma trombeta soando que ele saiu do trono, uma trombeta soando 7 trovões foram revelados, uma trombeta soando a mensagem de um homem só. O que na festa das trombetas, a terceira coisa será a trombeta. O que na festa das trombetas sempre era chamando as pessoas para festas. Este é o som de hoje, está nos chamando para a festa. Essa mensagem que temos ouvido está nos chamando para a festa. Essa mensagem está nos preparando para a festa, meus irmãos. Para que a gente saiba quem é o noivo, você está sendo convidado para uma festa, onde o casamento será o Senhor Brana, não é o Brana, certo? Tudo você leva para o lado natural. O Senhor Brana é a palavra revelada, o esposo é a palavra revelada, a festa das trombetas, parágrafo 101. Então a noiva conhecerá seu esposo, a palavra revelada. Quem revelou a palavra foi o William Branham. Não foi Lutero, não foi Wesley, não foram os pentecostais, não foram os reformadores, foi William Branham. De acordo com a Escritura, nos dias da voz do 7º anjo, todos os mistérios de Deus seriam revelados, o próprio esposo em Branham. E a trombeta que temos ouvido, o som que temos ouvido, olha, vinde as bodas, vinde a festa, vinde a reunião, o casamento do Senhor Branham e da senhorita Branham. Por isso, ao que vencer, lhe darei uma pedra branca, e na pedra branca um novo nome escrito. Igreja, mulher, quando é que a mulher recebe um novo nome? Quando ela se casa. O som é bonitinho. O som é perfeito ou não é perfeito? Ao que vencer, ou seja, aquela que eu escolher para ser a minha esposa, eu vou dar um novo nome para ela. O novo nome dela é o meu nome. Ele é o Senhor Jesus, ela é a senhorita Jesus Cristo. Ele é o Senhor Branham, ele é o Deus Branham, ela é a senhorita Branham. B-R-A-N-H-A-M, 7 letras. Quantas letras tem em seu nome? 7. Olha para a montanha, eu te dou um sinal eterno. H-A-M faz parte do nome de Deus. Tudo isso são citações do irmão Branham. Carta áudio eu não li. Você sabe o que significa Branham? Perfeito, perfeição. Deus é perfeito, Deus é perfeição. Branham é perfeito, Branham é perfeição. A trombeta tem sido soada, o ajuntamento está acontecendo. Nós, pela graça de Deus, temos tido o privilégio de ouvir este som e não estarmos sonolentos, dormindo, escutando o som. Tem gente que escuta o som, olha, 20, chegou a hora, vamos no rápido. Não é hora de rápido.
rápido. Não, o pastor diz que não é assim não. O pastor diz que se é trovões, não é assim não. O pastor diz que a visão da tenda vai ser. O pastor não sabe tocar a trombeta. O pastor está dando um som incerto. O pastor está dando um som denominacional. O pastor está dando um som sem rumo. Mas graças a Deus pela mensagem que temos ouvido, não é, meus irmãos? Graças a Deus pelo sumo pastor. Graças a Deus pelo Espírito Santo. Amém. Interpretando sua palavra em nossos dias. Amém? Bom Pai Celeste, queremos te agradecer por estes momentos em que aqui estivemos, Senhor, pelos irmãos que nos escutaram, Senhor. Queremos te agradecer pela tua palavra. Ela é a razão do nosso viver. Que outra razão teríamos para viver senão a tua palavra? É ela que nos motiva, é ela que nos anima. Continue conosco, continue falando aos nossos corações. Abençoa o pastor João Bispo, toda a sua igreja, todos os nossos irmãos aqui presentes e através da internet. É o que te rogamos em teu nome, Senhor. Amém.